intel you gave him and a handful of high-ranking LMB types of fell out. Gonna save a lot of people a lot of pain if we stop him before they get started. Thank you.
User joined your channel. Oi. Estavas a jogar alguma coisa? Diz? Estavas a jogar alguma coisa? Estou a jogar ao Division. Mas posso ir ao Rainbow a seguir, só tenho que acabar aqui uma missão. Pensei que já tivesse acabado. Não.